Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu só vim aqui deixar um recadinho para vocês que eu estou tentando fazer a live, prometi para vocês fazer essa live hoje, quinta-feira, e não consegui por causa da internet. A internet não está funcionando, estou tentando aqui, olha só, tá ali ó. E não tem jeito, não tem jeito, não sei o que que está acontecendo, mas se possível, amanhã ou depois, eu vou fazer uma live uma vez por semana com vocês. Eu quero que você que quer essa live, comente aqui embaixo. Comente aqui embaixo, por favor. Comente aqui que escreve assim, hashtag live. Hashtag live, tá bom? E eu vou fazer essa live uma vez por semana para interagir com vocês. Hoje, infelizmente, não vai dar. Um abraço a todos.